nova oportunidade para quem ainda não conseguiu realizar o sonho da casa própria pelo programa Minha Casa Minha Vida. Foi anunciada nesta quinta-feira a terceira etapa do programa. A próxima etapa do programa começa em 2015. Em discurso, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que a meta do governo é contratar 3 milhões de casas a partir do ano que vem. O nosso objetivo é deixar claro que é possível contratar agora 3 milhões de moradias. 3 milhões de moradias. Porque aquilo que está dando certo deve ter continuidade. As famílias de menor renda precisam continuar recebendo subsídio quase integral. E nós precisamos sinalizar para os empresários se prepararem com terrenos, discutir com prefeitos para que isso ocorra a partir de 2015. Elizarda é uma das pessoas que já recebeu uma casa pelo programa. Ela conta que há 30 anos tenta comprar a casa própria, mas só agora conseguiu realizar esse sonho. No início eu morei de aluguel, depois eu fui morar numa casa de uma amiga minha de favores, né? Quando eu morei lá, acho que 12 anos, né? Até que eu recebi meu apartamento. Eu entrei, sabe, em pânico, fiquei eufórica, fiquei muito feliz. Para participar do Minha Casa Minha Vida, é preciso que as famílias estejam dentro da faixa de renda do programa, que é de até R$ 5 mil por mês. A presidenta Dilma Rousseff lembrou ainda que a preferência do governo é que as casas fiquem no nome das mulheres. Está no nome da mulher, porque a mulher é um centro da família. Existe também a modalidade rural, destinada aos agricultores familiares e para quem trabalha no campo, com renda anual bruta de até R$ 60 mil. O detalhamento da terceira etapa do programa Minha Casa Minha Vida ainda está em discussão no governo, com empresários e também com movimentos sociais. O anúncio dessa terceira etapa foi feito hoje pela presidenta Dilma Rousseff, com a entrega de 5 mil residências também pelo programa a 10 municípios. A repórter Daniela Almeida acompanhou e tem as informações. As unidades habitacionais entregues nesta quinta-feira estão localizadas em 7 estados, mais o Distrito Federal. Por videoconferência, a presidenta Dilma Rousseff, que esteve presente no Paranoá, no Distrito Federal, para entregar 321 residências, comandou ainda as entregas locais feitas por ministros em Santo André, São Paulo, Duque de Caxias e Belfor Roxo, no Rio de Janeiro, Governador Valadares e Betim, em Minas Gerais, Joinville, em Santa Catarina, Jequié, na Bahia, Curitiba, no Paraná e Juazeiro do Norte, no Ceará. Além de ser um grande programa, um dos maiores programas de habitação desse país, ele também tem uma importância muito grande, porque ele beneficia os brasileiros que mais precisam, que era relegado no passado ao esquecimento. O programa de habitação é destinado a famílias de 3 faixas de renda, de até R$ 1.600 por mês, com renda mensal bruta de até R$ 3.275, ou acima de R$ 3.275, até R$ 5.000. As moradias são, em parte, subsidiadas pelo governo federal e financiadas em 120 meses pela Caixa Econômica Federal ou pelo Banco do Brasil. As prestações são calculadas de acordo com a renda familiar. No país afora, uma média de 86% das casas do programa estão em nome das mulheres. Tanto os apartamentos quanto as casas do programa são compostos de sala, 2 quartos, banheiro social, cozinha e área de serviço, com piso cerâmico em todos os ambientes. E algumas unidades são reservadas a pessoas com deficiência. Há 653 moradias que são casas dignas. E aqui tem quintal, aqui tem energia solar, aqui tem um piso digno e azulejo. As famílias beneficiadas com a entrega desses imóveis do programa do governo federal também recebem um cartão do programa Minha Casa Melhor, que financia a juros mais baixos a compra de móveis e eletrodomésticos, com limite por cartão de R$ 5 mil. Parabéns a todos vocês. Hoje vocês realizam esse sonho que é ter a casa própria e nós realizamos também um sonho que é transformar
o sonho da moradia em políticas públicas, garantindo dignidade para milhares e milhares de brasileiros. Em todo o país, o Minha Casa Minha Vida amplia o acesso das famílias brasileiras à moradia. Desde o lançamento, em abril de 2009, a política já contou com 3 milhões e 400 mil unidades habitacionais e entregou 1 milhão e 700 mil. São mais de 6 milhões e 400 mil pessoas beneficiadas.